Outubro é mês de eleições gerais no Brasil. O primeiro turno já acabou, mas daqui a 2 semanas, todos estaremos novamente diante da urna eletrônica para o segundo turno. Por isso, nós procuramos mostrar para você, na edição de outubro do EcoSenado, quais os principais desafios na área ambiental para os próximos eleitos, sejam eles parlamentares, governadores ou mesmo o presidente da República. A pressão para mudar as regras de licenciamento ambiental é grande no Congresso Nacional. Há mais de 2 dezenas de propostas em análise. O licenciamento ambiental é o principal instrumento da política nacional do meio ambiente. O próximo presidente ele tem que focar na melhoria desses padrões, que são os padrões de licenciamento, para que não aconteça, por exemplo, o que aconteceu com Mariana. Nosso licenciamento ele é moroso, sim, por alguns problemas que nós temos de falta de estrutura nos órgãos ambientais, poucos servidores. Nós temos um problema também da judicialização do licenciamento ambiental. Então, acho que a gente pode modernizar a legislação e existem projetos tramitando no Congresso para isso. O que eu não concordo é com algumas proposições e algumas falas do setor produtivo, da agricultura e da indústria, que levam a uma reivindicação de um licenciamento quase cartorial, sem nenhum controle por parte do poder público, né, de facilitar o extremo. Isso a gente não pode fazer. Também na edição de outubro do EcoSenado, você vai ver o reuso de madeiras no trabalho de um artista plástico de Brasília que emprega basicamente madeiras descartadas na natureza em suas esculturas. Nada foi cortado para poder fazer algum trabalho meu. Tudo é reaproveitado. E aqui a gente chega nas cadeiras, né, Ângelo? Podemos sentar? Podemos. Então agora eu estou sentado no que um dia foi uma goiabeira. E o Ângelo aqui no que um dia foi uma grande sucupira. E o que você sente quando você conclui uma peça dessa? Quer dizer, você que viu a árvore bruta ali, aquela madeira abandonada, e quando você olha e vê como resultado uma dessas peças que você faz. À medida que eu vou fazendo e concluindo as peças, me dá muito prazer e eu vou deixando elas por aí. O programa EcoSenado vai ao ar todo sábado e domingo, às 9 da manhã e às 4 da tarde. Esse foi o Momento Eco. A gente volta na semana que vem.